praia de Serrambi, litoral sul de Pernambuco, um pouco além de Porto de Galinha, 30 quilômetros depois do Porto, e tem um acesso vindo para o Porto, e tem uma opção também vindo pela BR, a BR Sul, e outro acesso direto. Eu fiz o acesso, eu fiz a opção de vir para o Porto, né? Então eu já conheci esse caminho, fazia uns 3 anos que eu estive aqui a última vez, e é isso aí. Daqui a pouco começa a festa, com músicas basicamente dos anos 70, 80, né? Uma geração da minha, mais ou menos, e eu acho que foi legal, promete. Começa às 13 horas. São 12 e 10 agora. Um pouco rola. É isso aí.